Oi pessoal, estou hoje aqui na praia de Coqueirinhos, em João Pessoa, Paraíba. Já peço que deixar aquele joinha e vou mostrar para vocês que praia linda. Aqui vocês têm passeio de buggy, passeio de triciclo. E eu perguntei quanto é o valor para andar de buggy. É R$300 para uma pessoa, duas ou três. Mas aqui é muito bonito. A praia de Coqueirinho é considerada a praia mais bonita da Paraíba. Ela tem um lado tranquilo, com mar calminho, e um lado mais badalado, com barracas grandes. A região conhecida como Costa do Conde tem diversas praias de mar azul e falésias. São 20 quilômetros de litoral, sendo a praia de Coqueirinho uma das últimas localizadas mais ao sul, cerca de 15 quilômetros após as primeiras praias do Conde. E esse destino está listado entre as 10 melhores praias do Brasil. É isso mesmo, já que conta com fileiras de coqueiros, faixa de areia branca, águas cristalinas e mornas, piscina natural, falésias coloridas. Tudo o que a natureza tem a oferecer para renovar as energias. Então conheça mais sobre a praia de Coqueirinho e faça sua próxima viagem em terras de tirar o fôlego. Venha comigo conferir um pouco dessa praia que é um encanto. E aqui é o espaço onde você pode ser fotografada. Aqui tem um balanço para você tirar suas fotos. Um lugar muito agradável e não paga nada, minha gente. É tudo de graça. Agora o buggy você tem que pagar se quiser. E o Salmo 42:11 diz: em cada passo que eu der, cada estrada que eu trilhar, todo caminho que passar, a tua mão me guiará.